Estou aqui na IECG com o apóstolo Edmilson. Primeiro quero agradecer o privilégio de estar essa noite aqui, uma noite de festa, uma noite de reinauguração e uma noite de nova identidade, né, apóstolo? Esse tempo é um tempo muito precioso para nós. É, igreja evangélica em Campo Grande, agora Igreja Evangélica Comunidade Global. Isso tem um significado muito importante para nós como igreja. A nossa identidade marcava a nossa cidade e agora essa nova identidade é uma identidade que nos leva para as nações da Terra. Então é um tempo muito precioso para nós. Apóstolo, foram 25 anos como ICG, como Campo Grande, agora com know-how, né, para ganhar as nações. É interessante como Deus trabalha. Nós temos como pai da fé Abraão. Quando Deus o chamou, Deus fez a ele promessas extraordinárias. E depois de 25 anos, ele ainda não tinha experimentado o cumprimento da promessa. E Deus aparece a ele e diz, eu sou o Deus Todo-Poderoso. Anda na minha presença e ser perfeito. E Deus então dá a ele uma nova identidade. O Senhor disse, você não vai se chamar mais Abrão, mas Abraão será o teu nome. E Abraão quer dizer pai de nações. Então ele recebe a nova identidade, formata nele essa personalidade e ele se torna um pai de nações. E como igreja evangélica, nós tínhamos essa identidade que nos marcava para a cidade. E eu creio que agora Deus nos leva a uma nova dimensão, com uma nova identidade, IECG, Igreja Evangélica Comunidade Global. E aqui nós não temos distinção de cor, de raça ou de nível social. Nós estamos abertos para pregar o Evangelho que salva, que liberta, que cura e que transforma. E todos são bem-vindos. Que Deus enviou o seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Amém? Vou conversar agora com o Cachopa, estou aqui na ICG, dia de reinauguração. Cachopa, você é um membro da igreja, queria que você me falasse um pouco dessa experiência com a ICG. A experiência é tremenda, né? Em 2000, quando eu vim para cá pela primeira vez e entrei por esses portais, e eu vi aqui no nosso púlpito uma frase em Joel 2,25, restituir-vos-eis os anos que foram consumidos pelos gafanhotos. Isso é uma palavra rema do nosso apóstolo, que fala de restituição de tudo aquilo que você perdeu, da minha família, do meu nome, da minha moral, de tudo. E eu falei, essa palavra é para mim. E desde 2000 eu venho, então, buscando. E essa busca, Zé, ela não é uma busca, sabe, de um dia para o outro. E em Provérbios 4,18 fala o seguinte, mas a vereda do justo é como a luz da aurora, que brilha mais e mais até ser luz perfeita. Enquanto eu estou falando com você aqui, o pessoal de casa está vendo as imagens aqui da nova ICG. E o que você achou dessa reformulação total aqui? É, o nosso apóstolo é o seguinte, ele tem assim o cuidado de fazer tudo com excelência. Ele não faz nada meia boca. Então, sabe, ele fez isso, sabe, com muito cuidado, bem pensado. O pastor Aldo também, que é o genro dele, veio, sabe, com ideias novas. Então, e você está vendo, está lindo, está maravilhoso. E todo mundo que está vindo aqui está se encantando com a beleza, sabe, da nossa nova igreja agora, Comunidade Global. Vou conversar com a Márcia Sens aqui na ICG e ver como é que você está vendo a nova identidade da ICG. Então, esse ano, o apóstolo trouxe o tema levando o evangelho até os confins da terra. Né? Então, essa mudança, eu entendo que é para ganhar as nações e o mundo. Né? Eu já estou nessa igreja há 20 anos, desde 1999. Tenho uma célula na minha casa também há um tempo. Né, e faço parte da rede da pastora Edita, porque essa igreja ela é dividida em redes, né? Então tem vários pastores e cada um tem a sua rede. Então faço parte da rede da pastora Edita. E agora eu estou fazendo parte das mulheres coluna, né? Que é as mulheres que oram, né, orações proféticas pela igreja todas as quartas-feiras. Nós nos reunimos às 3 horas da tarde aqui na igreja e fazemos uma oração por todos os ministérios, né, da igreja, orações proféticas, não só pela igreja, mas por todos, pela cidade também, pela nação, por Israel. Né, então nós oramos todas as quartas-feiras profetizando bênçãos para esse povo, para essa igreja e para as nações.
Converso agora com o pastor Aldo Giovanni, da Juventude Relevante, e queria saber, pastor Aldo, se essa nova formatação da ICG vai trazer mais os jovens. Você já traz, mas vai trazer mais ainda? Eu acredito que o trabalho com jovens é um crescimento, um desenvolvimento normal, eu acredito. Mas, realmente, temos uma modernização do nosso templo. Eu acredito que a estrutura de iluminação, de assento, de ar-condicionado, tudo comunica bastante com o jovem. Eu acredito que Campo Grande hoje é uma capital que tem serviços maravilhosos, tem excelentes shoppings, excelentes restaurantes. E a igreja comunica com pessoas também. Então a igreja ela deve ter um excelente serviço também nessas áreas. E eu acredito que comunica muito com os jovens. Eu acredito também que a linguagem do nosso apóstolo comunica também com todas as idades e com os jovens também. A minha expectativa é grande em relação a esse novo tempo. Tá certo. Eu queria saber como é que faz para a gente conversar com os jovens e para ter uma juventude relevante. Eu acredito que está aberto a entender a geração na qual você busca se comunicar. Porque eu não posso trazer uma linguagem que vá comunicar ou crianças ou pessoas com um pouco mais de idade se eu quero entender os jovens e comunicar os jovens. E o meu desejo é sempre estudar os jovens, saber o que eles pensam, o que eles ouvem, como eles se vestem e comunicar tudo isso numa mensagem que seja clara ao coração dos jovens. Eu acho que a mensagem ela deve ser entendível aos jovens, não ficar nem muito aquém e nem muito além daquilo que eles estão vivendo nessa fase da vida. Então fica o convite para você nos visitar. Vai ser uma honra para mim te receber aqui.